Salve, torcedor vascaíno. Bom domingo a todos. Sejam bem-vindos ao canal. Hoje, dia 14 de maio, Dia das Mães. Primeiramente, desejar um ótimo domingo para todas as famílias aí. Esse dia é maravilhoso, né? Um dia, uma pessoa tão especial nas nossas vidas, nossa mãe. Então, desejar um ótimo dia, um ótimo domingo a todos. Muita felicidade, saúde, paz. Que é muito importante. Então, galera, falar de Vasco, como vocês sabem. Hoje o Vasco tem um jogo muito difícil. São Januário. E vamos ver como é que vai ser essa partida de hoje, né? Maurício Barbieri aí, fazendo algumas trocas aí necessárias. E a galera que estiver aí com a gente, puder dar aquela moral, curte, se inscreva no canal pra dar aquela moral aí pro canal Vasco é Nosso. Então, pessoal, hoje Vasco joga às 16 horas contra o Santos, em São Januário. É uma partida, mais uma partida muito difícil do campeonato. Mesmo sabendo que a equipe adversária não está tão bem no campeonato, mas é um adversário muito perigoso. Tem uma saída de bola muito rápidas no contra-ataque. E hoje, possivelmente, será uma jogada parecida com a do Bahia. O Vasco vai tentar propor o jogo, jogando dentro de casa, com o apoio da sua torcida. E nós vamos ter dificuldade. Possivelmente na hora de infiltrar a parte defensiva da equipe do Santos. Esperamos que não tenha tanta dificuldade assim, é claro, mas o Maurício Barbieri mantém os três cabeça de área. O Andrei, ele teve que ir para a seleção sub-20, o Mundial. Então hoje o Maurício Barbieri vai colocar no seu lugar o Galarza. Então a equipe, a estrutura, a forma de jogar será a mesma, 4-3-3, sendo que uma peça será mudada aí, que é a retirada do Andrei, como eu disse, que foi para a seleção, e a entrada do Galarza. Um jogo que lembra muito, né, Vasco e Santos do passado. É claro que são histórias maravilhosas. E hoje será a primeira partida após o falecimento do ídolo Pelé e do ídolo Roberto Dinamite, ídolo de Santos e Vasco, respectivamente. Então será um grande jogo. Eu vou passar aqui para vocês a provável, né, escalação do Vasco. É o Léo Jardim, Puma, Robson, Léo e Piton, Rodrigo, Galarza e Jair, Alex Teixeira, Pedro Raul, Gabriel Peck. Esperamos que a equipe hoje tenha um pouco mais de sorte também, acerte um pouco mais os passes. Muito erro de passe está acontecendo nos jogos em que o Vasco está atuando. E esperamos que o Vasco consiga fazer as infiltrações no ataque e consiga passar, né? Consiga transferir essas jogadas em gols. Abastecer o Pedro Raul, que precisa, que é um jogador que fica muito isolado ali na frente. Às vezes ele necessita da chegada de algumas peças fundamentais ali para frente, para poder apoiar o ataque, seja com Pedro Raul, seja com Alex Teixeira ou com Gabriel Peck. E esperamos que hoje essa partida seja muito proveitosa com relação ao jogo em si, ao que vai ser essa partida, né? E esperamos que saiamos com a grande vitória que o Vasco está precisando. Não dá para estar perdendo pontos dentro de casa, que Campeonato Brasileiro é assim. Jogando dentro de casa tem que aproveitar os domínios, seus domínios, né, com o apoio da sua torcida. E jogando fora, se possível, um empate é importante. A gente vai ter que ser muito fiel aqui aos nossos domínios, à casa. Tentar trazer sempre as vitórias e boas partidas aqui.
Porque fora sempre será difícil mesmo, como foi contra o Curitiba. E então hoje esperamos que a equipe consiga pelo menos trazer um pouco mais de futebol, coisa que não vem apresentando nos últimos jogos. Beleza, galera? Forte abraço a todos, saudações vascaína. Bom domingo a todos, feliz Dia das Mães. Vasco da Gama.